Se você tem disfunção temporomandibular, dores na TM ou bruxismo, é bem provável que alguém já falou para você usar uma plaquinha de mordida, uma placa de mordida. Uma placa que vai entre os dentes superiores e entre os dentes inferiores. Só que cuidado, isso pode ser um tratamento errado e não é o único tratamento que existe para as disfunções e dores orofaciais. Primeiro, o que é a placa de mordida? A placa de mordida é uma placa, tanto rígida ou pode ser mole, existem vários materiais, pode ser superior ou inferior, e ela vai ser usada principalmente durante o sono, mas também pode ser usada 24 horas por dia, tá? E ela vai ficar entre os dentes de cima e de baixo, com o objetivo de aliviar as tensões musculares e aliviar a pressão intraartimente. Existem muitas evidências que mostram que só o tratamento com a placa não é suficiente. Muitas vezes o tratamento precisa ser individualizado, precisam ser associadas a outras terapias, precisa ser associado a exercícios, terapia cognitivo e várias outras coisas que podem estar, que são usadas como ferramentas para o tratamento das dores orofaciais e das disfunções temporomandibulares. Revisões recentes, trabalhos importantes que foram publicados desde 2024 para cá, mostram que somente a placa não tem evidência forte para que seja o único tratamento a ser indicado no caso de você que tem dores orofaciais, disfunção temporomandibular, bruxismo e muitas dores ao abrir e fechar a boca. E o que a gente faz então nesse caso? Primeiro, a gente vai analisar qual é a origem dessa dor, se ela é muscular ou se ela é articular. A gente vai ver quais são os fatores que podem estar piorando essa dor, sejam cirurgias anteriores, uso de algumas medicações, questões posturais, questões musculares, questões oclusais. E terceiro, a gente vai entender qual vai ser o melhor tratamento e qual vai dar o melhor resultado para você. Mas aí você pode estar se perguntando, então se sabe tudo isso, por que a placa ainda é o tratamento mais indicado? A placa ainda é um tratamento indicado porque ela ainda é uma ferramenta dentro de todas as outras que pode ser usada para o tratamento da disfunção temporomandibular. Mas ela não é o único, e acho que isso que precisa ser importante. A outra coisa é que a placa não é para ser usada para sempre, ela tem um tempo que se espera algum resultado dela. Se o resultado não está vindo, é claro que ela não é o melhor tratamento e que o diagnóstico possivelmente também não está feito da forma correta. Algumas perguntas para você levar para quem está cuidando, para quem está lhe orientando, para quem está supervisionando a sua placa de mordida. Qual é o meu subtipo de dor orofacial? É muscular ou é articular? Qual que é o meu diagnóstico? E a segunda coisa, a minha placa está bem ajustada? A minha placa tem indicação para uso contínuo ou uso somente o sono? Outra coisa que é importante ser investigada é como estão as questões de refluxo, as questões de qualidade do sono, as questões posturais, as questões de saúde mental. Tudo isso vai envolver o tratamento das disfunções temporomandibulares. Então, para a gente fechar, a placa não é vilã, mas ela não é o único tratamento. E muitas vezes os pacientes chegam para mim com essa queixa: eu estou usando a placa há tantos anos, estou usando a placa há muito tempo e continuo tendo dores. Talvez o diagnóstico ou a melhor indicação terapêutica não estejam corretas.